O Instituto Educacional Guarda-Mirim de Cacoal é uma entidade não governamental sem fins lucrativos, que congrega cerca de 45 adolescentes de 13 a 18 anos e tem como objetivos preparar os educandos para viver processos que contemplem a construção do conhecimento e desenvolvimento do seu potencial e a vivência dos valores humanos, gerando uma atuação competente e amorosa no meio social, preparando-os, inclusive, para o futuro mercado de trabalho por meio de cursos e palestras oferecidos. O Instituto atende prioritariamente adolescentes de baixa renda, sendo a maior parte deles provenientes de bairros vizinhos, como Teixeirão, Vilagem do Sol 1, 2 e 3, Paineiras, São Marcos e Alfa Parque, além dos demais bairros da cidade. O órgão promove a capacitação de jovens para o mundo do trabalho e para a vivência em uma sociedade igualitária por meio de ofertas de oficinas, de atendimento ao público, secretariado, técnicas de venda, motivação e trabalho em equipe, relacionamento e palestra de diversas orientações profissionais. A gente tem uma grade multidisciplinar que envolve tanto do reforço escolar, né, como nós estávamos hoje ali com eles. Nós temos atividade de judô, que teve hoje também, que é toda terça e quinta, e nós temos também atividade de educação física com o educador Mike, né, Mike Rodrigues, lá da autarquia. E aí a gente faz as atividades, a gente divide por grupos, né, por salas, são duas salas, a sala dos maiores e dos menores, e aí cada dia eles vão rodando nessas atividades. As crianças que participam do projeto sabem do tamanho da importância em participar das atividades desenvolvidas pela instituição. De ter um futuro melhor, de não ficar na rua fazendo as coisas erradas. E aqui tem várias coisas legais, como fanfarra, reforço. O aluno é aprendizado que tem uma educação, né? Não ficar pelo rua fazendo bagunça. E é muito bom aqui. Faz bastante exercício, atividade, reforço. Quem vê esses jovens se divertindo de longe não sabe a dificuldade que eles encontram para fazer parte do projeto e muito menos a instituição pela falta de apoio em recursos financeiros. As dificuldades, ela realmente se esbarra mais na questão do financeiro, né? A questão do financeiro, que ainda a gente não conseguiu firmar esse convênio. Esses tempos mesmo que juntou R$2.000 de conta de energia, né? Mas a questão da alimentação, a gente, graças a Deus, a gente tem conseguido bastante com os empresários que têm sim, se sensibilizado. Às vezes tem empresários que chegam aí, doer uma caixa de frango para vocês lá e tal, né? Mas assim, uma ajuda assim, fixa que a gente pode contar, ainda a gente não tem. Ainda segundo o responsável pela Guarda Mirim, a prefeita Glaucione, juntamente com o deputado Elcirone Deiró, estiveram visitando a instituição há alguns dias e prometeram firmar um convênio. E nessa reunião a prefeita ela disse que vai fechar o convênio, né? Disse que ia liberar o convênio para a Guarda Mirim de R$25.000 anual para essas despesas que a gente tem, né? E a gente precisa. E assim, eu espero muito que dê certo, que a prefeita Glaucione nos ajude, né? Para que esse projeto seja realmente, que esse convênio seja realmente firmado, porque temos assim gastos pequenos que às vezes é difícil fazer uma licitação, de você pedir. Enquanto essa ajuda não chega, os alunos sonham com algumas possíveis melhorias futuramente. Eu queria assim, que tivesse mais o esporte e os instrumentos da fanfarra, né? Que eu faço parte do instrumento da fanfarra. Aí eu queria que tivesse mais instrumentos e uma quadra de esportes.